27 de maio de 1941, é o acorazado alemão Bismarck foi rendido em combate. De los 2.200 tripulantes sobreviveram 118, incluindo um pequeno gato negro com branco que foi nombrado São e adoptado por la Marina Britânica, donde prestaria serviço em el HMS Cossack. É o 27 de outubro do mesmo ano el Cossack se hundió, devido ao impacto de um torpedo lançado por um submarino alemão. Sin embargo, São logrou sobreviver a este altercado. Posteriormente, São foi transferido ao porta-aviões HMS Ark Royal, el qual para a mala suerte deu menino seria atacado el 14 de novembro de 1941. Debido à lentitude com la que se hundiu el barco, todos os tripulantes se salvaram em Septuno. São novamente logrou sobreviver. Este último hundimento marcou o final de la carreira militar marítima de São, e o resto de la guerra prestou seus serviços em las oficinas del governador de Gibraltar e posteriormente foi enviado a Reino Unido, donde passaria o resto de seus dias em paz em la casa de um marinheiro em Belfast. Murió em 1955, recordado por todos como El Insumergible São.